Presidente da República de Etém, Timor-Leste, sela bancarrota também o Fundo Soberano. Presidente da República, Zuzeramos Horta, ratou questão, né? Relaciona a opinião internacional, na BFOSA e a website Australian Financial Review, Katak, Timor-Leste e a Onadalan, ba falhanço. Também Timor-Leste será o que é decisão fixo, horidada, Greater Sunrise. Pela Liga. E artigo selo, e a clause positivo, por exemplo, mesmo que declaração Mombot Sanarania com a Asiane, para critica, mas vê. O jornalista Balo Indonésia, Hakere, artigo bom de Jakarta Post, até tem que não é do para a região level e a ditadura, portanto, minha opinião, botamos aqui da Austrália, Hakere, nem sequer Maia Timor. Se Maia né, La Maia né, Hakere deitou-se a Austrália, contacto é mais Austrália, que também La Maia Timor, pode ter uma opinião. Por exemplo, né? E quando eu colhi o facto do número, se era um pouquinho fora, quando eu tenho Timor-Leste, é até aqui, como é Timor-Leste, investidor internacional. Eu tenho fundo soberano, ouça um pouquinho, investe e há mais de 1000 investimentos no mundo. Que eu vou em 2008, 2010, 2010, Hatama Mai Timor quase 8 bilhões de dólares. Nem liu Rossi, Timor, nem aplicação, fundo soberano italiano, e a boatida bolo equities. Equities não é saída, é business, e é mundo. E Timor lá é a dívida internacional, nessa raio, o que daí. E tem fundo soberano quase 19 bilhões de dólares. Timor e a liquidez, liquidez significa quando o Ossam, né? O Ossam é o carne, liu fala em Paquistão, liu Bangladesh. Indonésia é o nosso fundo soberano, ida, fundo soberano, 8 bilhões na Indonésia. Timor-Leste tem fundo soberano quase 19 bilhões de dólares. Timor-Leste, 1,4 milhões de pessoas. Indonésia, quase 200 milhões, ponto 80, ponto 8. Seria fundo soberano, 8 bilhões de dólares. Tiramos orta, Timor-Leste, se ela sai nação falhado, a nessa nação será selo. Também a liderança nebe matenek, no ia investimento internacional, nebe hatama lucro quase por cento cian. Mesmo que Raibot, rico, falhanço, por exemplo, o Insight define falhanço, por exemplo, Paquistão, poder nuclear, e Raibot, o que dá tão? Timor, eleição lá normal, pacífico, e o governo funciona, e o investimento internacional que Hatama, lucro quase 9%, e tinha investimento, né? Bota, normalmente investimento sorteona. Quando o livro retém 4%, 2%, 3%. Timor retém quase 9%, 8,9%, 8,8% return. Nono governo constitucional, liderado pelo primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão, comprometido a continuar o projeto da semana que acelera desenvolvimento e a Timor-Leste. Agostinho da Costa, Celina Lopes, Tiemen.